Badian Gourmet. Badian Gourmet. Comidinhas, especiarias, dicas para a hora do almoço. Olá, aqui é Daniela Souza com uma dica imperdível para o seu fim de semana. O restaurante Recanto Feliz RM de Mogi. O Recanto é mais que um restaurante, é também um espaço de lazer com atrações para toda a família. Tem fazendinha, passeio de trenzinho, arborismo, trilha, brinquedos e mais. Agora a comida tem gostinho caseiro. Segundo a casa, tudo é feito no fogão à lenha. Tem café da manhã e almoço à vontade por um valor fixo, aos sábados e domingos, com atendimento das 9 às 16 horas. O Recanto Feliz fica na Fazenda Tabor, na rodovia Pedro Heroles, Jardim Araci, em Mogi das Cruzes. WhatsApp é 11 910394272. Nós somos a maior rádio digital com jornalismo regional do estado de São Paulo.